canal. Meu nome é Raíza Félix e hoje eu vou trazer mais uma resenha de perfume para vocês. Hoje eu trouxe Gucci, Premier da Gucci. Não reparem aqui nessa fitinha não, que aqui eu escrevi as notas, mas o perfume frasquinho mesmo vem sem ela, tá? Esse é o outro lado. É um frasco muito bonito, embora não seja muito criativo. E é um perfume bem feminino, mais para dias quentes. Ele tem flores brancas, tem bergamota, que vai dar aquele toque cítrico para ele. E tem notas amadeiradas. Eu acho uma composição muito bonita, muito agradável. A tampinha sai assim, ó. Ele tem esse charmezinho aqui, que eu sinceramente não sinto falta. Podia estar sem, pra mim ia dar mesmo. Na minha pele, ele abre com a bergamota, você sente aquele cheirinho cítrico. E tem uma doçura. Não é aquele doce de bala. É um doce bem natural, de fruta mesmo, que ele também tem na composição. Você sente o almíscar também, que dá um toquezinho cremoso para ele. Você consegue sentir já no início também as flores brancas, mas de uma maneira assim bem tímida. É um perfume para uma mulher feminina, um pouco mais discreta. É um perfume bom para dias quentes. É um perfume elegante, é um perfume que dificilmente vai ofender alguém. Acho inclusive que ele pode ser comprado às cegas sem experimentar antes. É um perfume, na minha opinião, mais para uma mulher jovem. Ele pode ser usado em praticamente qualquer ocasião, pode ser usado na escola, pode ser usado no trabalho, pode ser usado em casamento, em eventos mais elegantes. Acho que de dia e de noite, embora eu prefira usá-lo de dia. É um perfume com um cheirinho muito natural, com um cheirinho de perfume mesmo, não com cheirinho de sabonete ou creme ou esse tipo de coisa. É um perfume romântico também. Bom também para encontros a dois. Um perfume mais intimista. A projeção dele não é aquela coisa, mas ele fixa bem, dura bem. Ele me lembra um pouco, agora pensando bem, o Fendi Fendi da Fendi. Só que o Fendi Fendi, ele é mais cheguei, principalmente naquela parte das notas cítricas. E o couro dá uma pegada mais rock and roll pro Fendi Fendi. Esse aqui seria a irmã menor do Fendi Fendi. Mas também é um ótimo perfume. Se você já conhecia esse perfume, já havia experimentado, deixa aqui abaixo nos comentários quais as notas que mais se destacam na sua pele, se você conhece similares, se você também acha que parece com um Fendi Fendi, se você sabe de algum contratipo para ele, se você ficou curiosa para testar. Não se esqueça de dar o joinha, de compartilhar o vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho, assim você fica sabendo quando tem vídeo novo, certo? E eu me despeço por aqui, agradeço a sua atenção e a gente se vê num próximo vídeo. Beijo!